Boa noite. Hoje vamos falar sobre como as pirâmides foram construídas. Já se inscreva em nosso canal para nos ajudar. Agora feche os olhos e se concentre na história. Você chega ao Planalto de Gizé antes do sol decidir que é dia. O horizonte é uma linha tímida, um traço de cobre diluído que ainda não aquece, e a areia, por enquanto, guarda o frescor da noite. Você inspira e sente o cheiro de poeira limpa, de pedra antiga, de jarros de água fria recém-descidos do ombro de alguém que vem de longe. É silêncio, mas não um silêncio vazio. É um silêncio cheio de pequenos sons, como a batida de um coração muito grande. Grãos de areia sussurram quando um pé os desloca, o vento prova os cantos das rochas, longínquos, dois pássaros desenham curvas preguiçosas buscando a primeira térmica. Você estende a mão e toca o chão. A areia se molda ao seu toque como se quisesse te conhecer, e, na delicadeza do gesto, ela parece aprender seu nome. Você o sussurra de volta, não em voz alta, mas no lugar onde a respiração toca o peito. Chegar cedo é chegar macio, diz uma voz atrás de você, e, quando você vira, encontra um homem de ombros pacíficos e olhos que já viram muitas manhãs como esta. Ele segura uma vara de madeira polida e uma corda enrolada, e os dedos, mesmo parados, têm a memória de amarrar. O sol é capataz honesto, mas não tem pena. O primeiro bloco é o tempo. O resto a gente conversa. Ele sorri com a boca e com os olhos, e você percebe o ritmo do sorriso, lento, como quem mede a própria alegria para que dure. Ele se apresenta, Rory, filho de Rory, neto de alguém cujo nome ele diz e que, para você, é só som de rio. Ele te entrega a corda e fala como quem ensina a colher. Segura. Aprende o peso. A corda é feita de fibra de linho e cheiro de mão. Ela guarda, no torcido, umidade leve, como se alguém a tivesse molhado há pouco para não escorregar. Você passa a palma e sente os fios levantarem a pele num abraço áspero. Não há pressa na corda. Ela funciona no tempo em que é puxada. Rory aponta para o chão, para uma linha quase imperceptível de pedras baixas, enterradas como dentes velhos. Antes de pedra em cima de pedra, ele explica, com simplicidade, a gente apazigua o chão. Ele precisa gostar de nós. Se não, reclama e racha. E não adianta ter pressa com quem mora há tantos mil sóis aqui. Você ajoelha. O calcário do Planalto se confunde com areia mais clara. E, onde a mão afunda mais, você sente uma camada compacta, uma pele dura. Homens passam ao longe, sombras pacíficas que carregam cestas, que cozinham fogo pequeno ao lado de um vaso de barro, que conversam baixo para não incomodar o dia que nasce. Uma mulher ri, e é um riso que lembra o som da água quando encontra a pedra e dá a volta. Rory desenrola a corda e a deita no chão, num retângulo imaginado. Ele fincou estacas de madeira em pontos que aparentam nada, e, com a vara, junta a sombra de cada estaca num ponto medido com o olhar de quem faz isso há décadas. O sol vai dizer quando a sombra bater certo. Aí a gente sabe que a linha quer ser linha, ele comenta, e você fica olhando a sombra como quem espera um animal sair da toca. Há algo de sagrado nessa espera e, ao mesmo tempo, algo de muito prático. Outro homem se aproxima com duas jarras de água equilibradas numa trave de ombro. Ele repousa as jarras, limpa a testa com o dorso da mão, acena com o queixo e, sem cerimônia, senta-se ao teu lado. A água da manhã é do rio, ele fala, como se estivesse compartilhando um segredo bobo. O rio ensina o ritmo. Hoje a cheia está calma, promete descanso para quem planta. A gente vem ajudar quem constrói. Um ajuda o outro e o tempo ajuda quem não briga com ele. Você sente a presença do Nilo ainda sem vê-lo, como se uma coisa grande e constante estivesse respirando perto. O ar, mesmo seco, tem umidade no fundo da garganta, uma promessa de sombra de palmeira lá longe, de cheiro de lama fértil. Você guarda a frase, o rio ensina o ritmo. Ela se senta no mesmo lugar da outra. O primeiro bloco é o tempo. A luz cresce. O frio récoa pelas bordas do deserto como uma cobra mansa. O sol se levanta com a majestade de quem não precisa provar nada. Rory faz um gesto e mais gente chega. Sorrisos, pausas longas na fala, olhares que avaliam teu passo, não com desconfiança, mas para saber em que compasso te receber. Um rapaz, Nefru, te entrega um par de sandálias cozidas no sal da vida. Para o calcário não roubar teu pé, ele diz,
e os olhos dele carregam anos de sol sem raiva. Você calça e sente que o mundo, com elas, se torna mais aceitável, não menos áspero, só menos apressado. Anda comigo, Rory sugere, e vocês caminham pelo planalto como quem passeia pelo quintal de casa. Ele aponta lugares, e em cada gesto, há uma história contada com poucas palavras. Ali, o acampamento dos pedreiros. Ele deixa a palavra cair no chão e vocês pisam por cima, respeitosos. Naquela direção, a pedreira. Um aceno que promete capítulos. E aqui, este chão, ele toca com a vara, é onde você começa a aprender a não querer hoje o que o sol só dá amanhã. Você vê marcas no chão, linhas raspadas, pequenas covas, pedras encostadas umas nas outras, e Rory te explica, sem pressa, como se falasse para uma criança que sabe ouvir. A gente nivela com a água. Faz canalzinho. Molha. Se a água fica, estamos no mesmo plano. Se corre, alguém está mais alto. Você vê, é o tempo escorrendo. Você aprende a ver o tempo, e a mão aprende a obedecer. Com pás de madeira reforçadas, homens puxam areia e despejam água para fazer a poça perfeita. Você se aproxima e vê a superfície se aquietando. O sol, decidido, desenha uma linha de luz. A poça reflete o céu sem nuvens. No espelho, uma mosca dança. Rory sorri. Está no ponto, ele diz. Porque até mosca ensina. Em um canto, um jovem segura um jarro de natron e olha para você, esperando a autorização de quem manda. Rory faz um gesto com a cabeça. Hoje, fazemos como o pai da minha mãe fazia. Um punhado de sal para desejar firmeza, outro de água para brilhar, ele explica, enquanto o jovem derrama natron numa margem da poça, e a areia fica um pouco mais dura, um pouco mais grudada. Não há discurso. Há gesto. O gesto carrega palavras que ninguém precisa dizer. Uma mulher chega com cestos de pão e vasos de cerveja. Você nota como o coro se anima sem pressa, como quem encontra amigos que volta e meia chegam. Ela coloca o cesto numa sombra improvisada, uma capa esticada entre duas estacas, e fala sobre levedura que dorme e acorda, sobre como a massa precisa de tempo para ficar boa. Você percebe uma alegria comum entre quem amassa pão e quem amassa terra. Ambos sabem esperar. Você experimenta um pedaço de pão quente. É macio como o começo de uma história que vai dar certo. A cerveja é espessa, doce e ligeiramente ácida, e desce como promessa de força. O corpo aprende o mesmo que a pedra, diz a mulher, rindo da própria metáfora. A gente descansa no meio do dia, como as sombras descansam. Trabalha cedo e tarde. Manda as crianças correrem quando o sol quer mandar demais. E, à noite, deixa o vento levar embora o calor que sobrou. Você se dá conta de que ninguém fala depressa. Falam de quando. Falam de juntos. Falam de sombra e vento, de sombra outra vez, de pão e água e cerveja. Em um momento, um rapaz se aproxima com um cântaro enorme, cheio até a boca, e te entrega. Caminha até lá e volta sem derramar. Ele te desafia, sem maldade. Você pega o cântaro e o peso te organiza. Você precisa andar mais devagar, escolher onde pisa, ouvir o vento como parceiro e inimigo, deixar o braço relaxar, não lutar contra a água. Você dá 3 passos e a água balança, encosta no bordo, ameaça pular. Você ajusta, dá mais 3, e a água resolve confiar. Esse exercício simples se torna aula. Os blocos que virão pedem essa mesma conversa com o peso, com oscilação, com o corpo aprendendo a ser ponte. Ao longe, um homem desenha no chão com uma vara e um barbante. Ele marca um ângulo, confere com os olhos, pede que o colega puxe a corda, solta um aí satisfeito e coloca uma pedra pequena, que parece inútil, mas segura a ideia. Você se aproxima e ele te inclui no gesto como se fosse dança. Quando o sol chegar ali, a sombra cai aqui, ele aponta, e é esse instante que a gente precisa. Se você estiver com raiva, perde. Se estiver com pressa, erra. Se estiver com a cabeça no pão, também. A cabeça fica aqui. Ele toca a própria testa e depois o chão. A cabeça fica onde o pé pisa. As horas andam sem relógio e, ainda assim, você sabe que caminharam. O sol sobe ao posto de juiz, e Rory faz um som com a língua que todo mundo entende. É hora de procurar sombra. Um toldo maior se abre e vira casa de meia parede.
A poeira cheira a gente. Homens e mulheres se recolhem em grupos pequenos, compartilham histórias curtas, sem muita trama, só cenas de um dia que já passou muitas vezes. O peixe que pulou no barco sozinho, a vaca que aprendeu a atravessar a água na cheia, o menino que correu descalço e foi mordido por uma sombra que virou riso. Você sente os ombros desarmarem, não por cansaço, mas por conivência com a pausa. Um vento manso entra de lado, brigando carinhosamente com o pano do toldo. Você fecha os olhos sem dormir e, nesse meio estágio doce, ouve o mundo inteiro respirando junto. Vê! Rory cutuca teu cotovelo, com o respeito de quem não acorda alguém, só convida a olhar. Este é o bloco que ninguém vê. Sem ele, os outros racham. Descansar é construir sem pedra. O sol começa a declinar. As sombras voltam a alongar-se, as moscas perdem interesse, a pele pede água. De volta ao retângulo de cordas no chão, a sombra das estacas finalmente cai onde Rory esperava desde cedo. É um ajuste fino, a diferença de um dedo. Ele sorri como quem encontrou um velho amigo. Agora, podemos dizer que o chão começou a dizer sim, ele comenta. E alguém, ao lado, assobia, um canto curto, repetido, que parece feito para não apressar o passo de ninguém e, ainda assim, empurrar o mundo um pouco para frente. No limite do planalto, você enxerga, finalmente, o brilho longo do Nilo. É como uma lâmina de bronze estendida, dobrando ao gosto do vale. Você imagina a água lambendo margens, aprendendo as pedras, conversando com plantadores que medem as cheias por marcas em pilares. Você entende porque Rory disse que o rio ensina o ritmo. Ele vem quando precisa vir, vai quando precisa ir, e o povo aproveita. A cada inundação, os campos descansam sob lama. A cada recuo, sementes e mãos entram em cena. E, quando a agricultura pausava, as mãos vinham para cá, para levantar sol com pedra. Não havia pressa porque a pressa não plantava, não colhia, não erguia o que queria durar. No final da tarde, Rory te leva a um ponto onde pequenas tendas formam vilarejo. Crianças correm em círculos que ninguém pretende interromper. Um ancião ensina um menino a afiar uma lâmina de cobre com areia, paciência e pedra. Duas mulheres costuram sacos de linho e, entre uma linha e outra, risos. Uma fogueira se acende e o cheiro muda de pedra para comida. Cebola, alho, grão cozido, um pedaço de peixe que alguém trouxe do rio. A conversa da noite tem outra velocidade. Palavras mais compridas, pausas mais generosas, silêncios que não pesam. Você come com a mão e descobre que o sabor também tem seu tempo. Não adianta mastigar com pressa. O corpo sabe do que precisa e o que precisa é de devagar. Amanhã a gente desce, Rory comenta, mastigando. O rio tá gordo. Vamos pedir que ele traga o que não dá para empurrar na areia seca. Você vai ver como meninos e barcas e canções juntam força sem pressa. Você assente, e o gesto parece dizer muito a quem vive aqui, que você aceitou o ritmo, que sua ansiedade ficou amarrada do lado de fora com sapatos que não se usam. A lua sobe lenta e redonda. O vento traz um frio que já não é ameaça, é cobertor. Rory se levanta, bate poeira do pano, faz um gesto de boa noite, e você aprende a responder com olhos e uma inclinação de cabeça. Os gatos do vilarejo se ajeitam em torno do calor que sobra do fogo, olhos meio fechados, donos de sua própria paciência. Você deita no esteiro, e o corpo, que passou o dia treinando a esperar, agora sabe dormir sem pechinchar. Antes de fechar os olhos de vez, você repete por dentro as lições simples. O primeiro bloco é o tempo, o rio ensina o ritmo, a água nivela o chão e as moscas avisam quando a superfície está pronta. O sol é capataz honesto, descansar é construir. Sua respiração encontra o vento. E, quando o sono vem, ele não cai pesado. Pousa como grão de areia que encontra lugar entre outros, sem pressa nenhuma, enquanto, lá embaixo, o Nilo prepara a manhã em que você vai entender, com o corpo todo, como o rio carrega, com calma e música, o que a mão sozinha não alcança. Você acorda com um som que não é som, um fundo grave, contínuo, como se a terra ronronasse debaixo do esteiro. É o Nilo, que você ainda não tocou, chamando como quem chama sem voz. O céu ainda está pálido, um azul lavado que promete calor com educação. Rory te cutuca com o canto do pé, não para apressar, mas para lembrar que amanhã é uma janela que se abre uma vez por dia. Hoje você aprende com quem não erra a hora. Ele diz,
e aponta com o queixo na direção do vale. Vocês caminham em silêncio, porque há silêncios que são convesas. O planalto vai cedendo sob os pés, e a areia se mistura a um pó mais escuro, mais pesado, até que o cheiro muda de pedra para água misturada com terra. Uma brisa úmida chega primeiro, trazendo no corpo pequenos insetos que parecem partículas de ouro contra o sol nascente. Ao virar uma curva de capim, o rio está ali, largo como descanso, liso como prata nova, o espelho do céu em movimento. A margem está ocupada sem pressa. Barcas com cascos baixos, amarradas umas às outras como gado dócil, boiam enquanto homens testam cordas, mulheres passam cestas, crianças coletam flores de lótus com uma seriedade que só crianças conhecem. Uma velha limpa um peixe e canta baixo uma canção que fala da cheia como se falasse de um parente que vem todo ano trazendo notícias. Você sente o lodo escuro sob as sandálias. É a terra preta do Nilo, rica e macia, um colchão de vida. O cheiro é forte sem ser agressivo. É cheiro de coisa viva, de coisa que vira outra coisa. Este é o tempo de Aker, Rory comenta, usando uma palavra que, no fundo, você entende sem conhecer: alagamento. Quando a água sobe, as sementes dormem. A gente cuida de pedra. Quando a água baixa, a terra acorda. A gente volta ao campo. O rio manda a batuta. Ele te guia até um pilar de pedra com marcações. Sulcos horizontais, números incisos, pequena escada para quem vem medir. Um velho magro, pele curtida de sol e olhos que brilham com malícia boa, encosta a mão no pilar e mede com a palma o nível inscrito. Ele te vê e ri, um riso que fez amizade com rugas. Quando eu era pequeno, ele começa, e uma roda de gente já se aproxima porque esta história sabe o caminho das orelhas. A água subiu tanto que as palmeiras acharam que eram peixes. Neste ano, ela vem como convidada que sabe o seu quarto. Nem de menos, nem de mais. É assim que o faraó gosta e que o povo agradece. Vem sem pressa, volta sem pressa. Por isso a gente trabalha do mesmo jeito. Rory te mostra uma barca mais larga, com remos guardados e um mastro que, por ora, dorme no chão. No centro, um espaço retangular sem encosto, como um leito, forrado de travessas de madeira. Esta vai buscar as pedras, ele explica. As do revestimento vêm de Tura, do outro lado. Calcário branco, liso como leite. O rio carrega melhor do que 10.000 braços. A gente só conversa com ele. Homens aproximam trenós vazios, com fundos largos e bordas baixas. Não é para deslizar na água, ainda não, é para receber blocos na margem, no desembarque. O brilho de água no fundo dos trenós, a areia molhada, tudo tem a delicadeza de quem aprendeu que o atrito gosta de sede. Um rapaz pega uma jarra e derrama sobre o corredor de terra batida. O barro volta a ser líquido, por um instante, e a madeira dos trenós agradece correndo melhor. Você nota como a água é ferramenta antes de bebida. A chamada chega sem grito. Um escriba, sentado numa pedra, rola um papiro com dedos que não tremem, e lê devagar os nomes de quem foi convocado para a fase do rio. A voz dele tem ritmo de remo. Um a um, os homens respondem com um aqui que reconhece a tradição. Ali perto, uma mulher amarra o lenço na cabeça do marido, ajeita a túnica, enfia um pão redondo de cevada dentro de uma bolsa de linho, e um pequeno jarro de cerveja ao lado. Ela ajeita também o humor, com uma piada que só os dois entendem. Ele sai levando mais do que pão e bebida. Pão e cerveja. Rory sorri, pegando sua parte, o que sustenta bloco. Não dá para levantar pedra só com ânimo. O corpo precisa de comida que também aprendeu a ter paciência. Você morde um pão. A crosta crocante, o interior levemente úmido, o sabor de cevada com um toque de mel. A cerveja, densa, quase mastigável, fermento ainda vivo, vem num gole que esquenta do queixo para baixo. Uma criança puxa a tua túnica e te mostra com orgulho o cesto de cebolas que ela vai levar para o pai. Para ele lembrar de mim na hora de chorar. Ela brinca e os dentes pequenos brilham. Os que ficam, Rory diz, olhando o movimento como quem olha um rio de gente, cuidam da vida. Os que vão, ele aponta o mastro, cuidam do que fica. Ninguém fica sem ninguém. É assim que a pressa desaprende de entrar. A barca balança e convida. Você sobe e o casco cede sob teu peso com um barulho agradável, um estalo úmido.
Os remadores sentam, 2 a 2, e um homem de nariz afilado solta um canto que vem de longe, sem palavras demais, repetido, de modo que qualquer um pode pegar e continuar. O remo entra na água com suavidade e obediência. O cheiro de lama levanta, e o Nilo, generoso, decide colaborar. O movimento do rio não é de mar, não empurra, sugere. As margens andam para trás devagar, palmeiras desenham sombras longas sobre a água, pássaros quebram a superfície como flechas preguiçosas. Um hipopótamo mostra as orelhas e volta a ser rumor. Um crocodilo, mais adiante, parece uma tora que decidiu ter olhos. Ninguém teme, a respeito, aquela distância que foi negociada por gerações. Um garoto na proa joga flores para a corrente, 1, 2, 3, e cada flor leva um pedido que não precisa de palavras. O rio traz e leva, comenta um remador, sem virar o rosto. Traz pedra, leva cansaço. Traz história, leva pressa. Mas só se você cantar com ele. Você percebe que o canto faz muito mais do que enfeitar o esforço. Ele regula. Na subida do remo, uma sílaba. Na descida, outra. Nas viradas, o refrão. Quando um erra, o outro aperta e o ritmo volta. É uma máquina viva, sem engrenagens de cobre, mas com músculos que entendem relógio sem ponteiro. Você pega o canto no ar e oferece a voz para engrossar o fio invisível que liga todos no mesmo objetivo. No meio do rio, a brisa muda. O mastro acorda. Uma vela quadrada sobe com batidas controladas, abraça o vento, estufa com elegância. Os remos descansam, braços cruzados sobre os joelhos, e mesmo o descanso tem cadência, ninguém relaxa a ponto de desmanchar o conjunto. O escriba, numa pequena tábua, anota quantos pães já foram comidos, quantas jarras abertas, quantas amarras trocadas. Não é controle seco, é saber do corpo do grupo. Ele olha para você e sorri, como quem registra um novo rosto para depois dizer o teu nome direito. A pedreira de Tura se anuncia na cor. A rocha é quase luz. Paredes brancas brilham até quando o sol se esconde num véu de nuvem. Os pedreiros, com martelos de dolerita que parecem cometas negros em miniatura, batem num compasso que lembra batida de coração. Você desce e a sensação é de entrar numa sala onde ninguém tem pressa de levantar da mesa, mas todo mundo come. Rory cumprimenta um mestre de barba curta, que cheira pedra e óleo de pele. Este é o amigo novo. Ele te apresenta. Ele trouxe a voz certa. O mestre coloca um bloco já descolado numa plataforma baixa. Mede com uma vara, confere com um cordeamento, bate um pouco nos cantos, e o som que retorna diz, pronto. Você vê o cuidado. Cada golpe é dado como se fosse conversa com a pedra, não briga. Não há pressa porque pressa quebra. A dolerita cai, levanta, cai, e o pó branco levanta num hálito leve que gruda nos braços. Um rapaz molha o chão para a poeira sentar, e você percebe outro truque. A água não serve só para arrastar trenó, serve para acalmar o ar. Um corredor inclinado, cavado na rocha, leva os blocos até uma enseada onde as barcas podem morder. Mas antes, no topo do corredor, um pit stop de engenho. Os blocos são colocados em trenós robustos, as faces para baixo polvilhadas com barro molhado e óleo vegetal. 2 homens na frente, 2 atrás, cada qual com uma corda. Não há grito, há o mesmo canto de antes, adaptado, como se a melodia houvesse aprendido a curvar-se para caber no esforço. Você pega uma corda. O peso é honesto. Desce com o bloco, um passo, respiração, outro passo, respiração. Quando ameaça acelerar por conta própria, um pedaço de madeira entra por baixo, trava, segura, espera. Paciente, a descida vira gesto seguro. Na margem, os blocos entram nas barcas como hóspedes bem-vindos. Travessas de madeira, cordas cruzadas, cunhãs para não dançar. O escriba passa a mão pela superfície do calcário e sorri, um sorriso de quem acabou de tocar uma ideia. Se você olhar de perto, ele comenta contigo, vai ver que cada pedra traz um pouco da lua quando cheia. À noite, elas vão brilhar sob o revestimento. O faraó gosta de brilho, os deuses também. E a gente gosta de ver o que a gente fez brilhar. Dá orgulho sem pressa. O retorno é mais pesado, mas não mais apressado. A vela colabora, os remos retomam. No fundo da barca, os pães circulam de mão em mão,
nos goles de cerveja, risos rápidos. Alguém tira uma flauta de junco e desenha uma melodia simples, que cola fácil no ouvido. Um pai ensina ao filho o nó de amarra que não solta mesmo se molhado. Uma menina aponta, com um grito feliz, um pássaro que mergulha e sai com um peixe pequeno, e todos celebram a destreza alheia como se fosse da família. Na outra margem, a chegada tem cheiro de cebola ao sol. As famílias vieram até a beira ver seus homens, ver suas pedrinhas que vão virar história. Crianças se penduram nos pescoços, mulheres beliscam ombros, os velhos dão conselhos que já deram 1000 vezes. O escriba confere, risca no papiro, entrega um resumo do dia a um oficial que terá de dar conta a outro oficial, e assim por diante, até que o número vire o brilho na testa de alguém no palácio. A cadeia não pesa porque cada elo sabe que sem o outro não há corrente que puxe trenó. Amanhã, Rory diz, enquanto vocês ajudam a descarregar e a pôr os blocos no primeiro trecho de canal que os levará para mais perto do Planalto, repetimos. O rio não se importa. Ele gosta de repetir sem pressa. É assim que ele marca os anos. E é assim que a pirâmide aprende a subir. Vocês seguem por um canal estreito, recém-aberto, com paredes de barro socado e revestidas com capim trançado. Homens com varas longas empurram as barcas como quem leva cabras mansas por um corredor. A água, contida, acelera por capricho. O chão da margem está úmido, e você nota como cada pegada deixa uma marca que se enche de brilho. Um garoto corre, toca as marcas com a ponta do dedo, e depois risca o próprio rosto, orgulhoso de ser barro e água. No acampamento, à tarde, a vida continua no compasso do rio. Alguém canta com os braços até os cotovelos enfarinhados, amassando o pão do jantar. Outra mulher mexe uma panela com um caldo que cheira a grão e ervas. Crianças correm em torno de um poste, amarradas por risos. Um velho narra a um grupo a história de como os deuses convenceram o rio a subir no tempo certo, prometendo que, em troca, o povo aprenderia a ouvir. A fumaça da fogueira sobe, encontra um fio de vento, deita e volta a subir, indecisa, sem pressa. Você sente que o corpo, que hoje remou, segurou, carregou, aprendeu tanto quanto a cabeça. Ele entendeu que o esforço não precisa da pressa para ser grande. Que as mãos costumam saber o que fazer quando o coração bate no ritmo certo. Que pão e cerveja não são só comida e bebida, são a memória do tempo em grãos e bolhas, a paciência cozida e fermentada para virar força. Rory se aproxima com 2 tigelas. Senta ao teu lado sem pedir licença, como quem pertence. Amanhã, ele diz, soprando o caldo, o rio terá o mesmo tamanho de hoje, mas será outro. E a gente também. Porque cada dia rouba da pressa um pouquinho e dá em troca um jeito mais macio de empurrar o mundo. Você ri com o nariz, aquele riso que só o vento percebe. Ao fundo, o Nilo canta sem canto, só água sobre água, e a lua começa a desenhar uma estrada pálida sobre a corrente. Você pensa nas marcas do pilar, nas flores que a criança jogou, na flauta de junco, no nó que não solta, no brilho de calcário sobre travessas. Pensa no pão e na cerveja, nas mãos que os fazem, nos braços que os bebem para ir mais longe. Pensa nos olhos de quem esperou na margem, e no modo como a barca encostou suave para não rasgar o tempo. E, enquanto o sono vem, novamente sem pressa, você entende que, para levantar montanhas de pedra, alguém precisa primeiro aprender a ouvir o rio, não com as orelhas, mas com a vida inteira, uma remada de cada vez, um pão de cada turno, um gole de cada conversa, até que o ritmo de Aker vire o ritmo do teu próprio peito. A manhã seguinte chega com cheiro de carvão e poeira fina, um aroma que mistura o calor contido de forja com o hálito frio de pedra ainda à sombra. O caminho até a pedreira é uma serpente clara, riscada de trilhas de trenós que foram e voltaram tantas vezes que parecem rios secos. Rory segue à frente, a vara na mão, a corda enrolada no ombro, e você, agora, reconhece a conversa que os pés têm com o chão, uma negociação sem pressa em que cada passo diz estou aqui e o chão responde com um leve ceder. A pedreira de calcário abre-se como útero, paredes de leite riscado, superfícies que guardam marcas de golpes em padrões que quase se tornam música. O som já te espera antes de você entrar. Toque, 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 pausa, toque, toque, respira, toque, como se um coração grande tivesse aprendido a falar linguagem de ferramentas. Homens e mulheres se movem por terraços e corredores, cada qual num ofício que casa com outro ofício, uma dança onde o tempo é o mestre que ninguém contradiz. Hoje você acorda a pedra, diz Rory, encostando a mão numa parede lisa,
como quem acorda um filho com carinho. Ela não gosta quando você chega gritando. Prefere que você venha com voz de vento. Você se aproxima de um mestre de pedreira, Taemeb, barba curta, olhos que medem sem pressa e mãos que carregam poeira branca nas linhas. Ele segura um martelo de madeira pesada numa mão e, na outra, um talhador de cobre, a lâmina larga, a borda recém-nascida do fogo. O gesto que ele faz ao te cumprimentar é o mesmo que ele faz com a pedra. Inclina um pouco a cabeça, como quem aceita um acordo antigo. Vem, ele diz, e aponta para uma face marcada com linhas vermelhas de ocre. Antes de golpe, marca. O olho vai embora se a mão for antes. Ele te entrega uma linha de linho impregnada de ocre vermelho. 2 ajudantes esticam a corda ao longo do calcário, firme, batida contra a superfície. Check. A corda solta o pigmento e deixa uma linha viva, tão reta que parece música escrita. Taemeb confere com o plumo, um fio com pedra na ponta, se a linha respeita a gravidade. O prumo balança, encontra o meio, para. Ele sorri. A pedra dorme deitada. Ele explica, traçando outra linha paralela à cama natural da rocha. Se você a corta respeitando o jeito que ela deitou para ser terra, ela levanta sem quebrar. Se vai contra, ela responde quebrando no lugar errado. Você sente, pela primeira vez, que pedra tem vontade. Não vontade como a tua, mas memória. Do sedimento que se assentou no fundo do que foi mar, do peso dos que vieram por cima, do sol que bateu por milhares de manhãs. Você passa os dedos pela superfície e ela devolve calor de ontem. Respira. Pega o talhador. Sente a vibração do cobre no cabo, uma leve flexibilidade que diz não nasci para vencer por força, nasci para insistir com jeito. Bate de lado. Taemeb corrige, gentil, quando teu primeiro golpe vai reto demais. O cobre afia quando aprende a deslizar. Você ajusta o pulso. O martelo encontra o talhador em ângulo, e o som muda, de oco para claro. Uma lasca se rende, a linha vermelha brilha com mais convicção. Você encontra um compasso. Golpe, respira, desloca um dedo. Golpe, respira, desloca. Taemeb acompanha com o olho. Apenas. Quando o talhador cansa, ele percebe primeiro. A borda dobra sem quebrar, o cobre pede fogo. Ele te puxa pelo braço com a delicadeza de quem guia alguém nas águas do Nilo. Vem ver onde a ferramenta nasce de novo. Ele te convida. A forja é um quadrado de sombra quente. Um braseiro de carvão dorme em rubros. 2 rapazes operam foles de couro, braços abrindo e fechando em ritmo macio, soprando vida no braseiro. Um ferreiro, com um sorriso ferreiro que é sempre uma linha de satisfação contida, pega teu talhador com pinças, mergulha a ponta no lago de brasas, e o cobre escurece, depois cora, depois brilha quase branco. O calor é um bicho que lambe, mas o ferreiro não se queima. Ele alimenta e é alimentado por essa proximidade. O cobre cansado fica teimoso. Ele fala, como se o metal fosse criança que não dormiu. A gente aquece. Ele fica mole, esquece o cansaço. Aí a gente ensina de novo, com martelo leve. Depois deixa ele ganhar um pouco de dureza, batendo. Se deixa esfriar sozinho, ele dorme macio demais. Se a gente bate, ele aprendiza a dureza onde interessa. Ele coloca o talhador na bigorna e, com toques firmes, não violentos, redesenha a boca da ferramenta. A borda, aos poucos, afia-se. Ele não mergulha o cobre em água, deixa-o respirar até perder o incandescente, depois o dá a você de volta. Não seja pressa com cobre, ele aconselha, metendo mais carvão ao braseiro. Ele devolve. Se apressa com ele, abre a boca quando você não quer. Você volta à parede. O cobre toca a pedra como língua que aprendeu outro sotaque, e a conversa flui. Ao lado, outro time trabalha com serras de cobre, 2 alças, uma lâmina sem dentes. O segredo não está no metal cortar por si, está no pó que os homens jogam sem parar na fenda, areia de quartzo, granulada para morder. Água escorre, transforma a areia em pasta. 2 homens puxam e empurram, música de ninar de vai-e-vem. A serra canta um uú de cais, e na superfície o corte abre-se como o rio que encontra seu leito. Um rapaz com uma concha espanta lodo do corte, e o cheiro é uma mistura de mar antigo e metal novo. Você para um instante para ver o brilho úmido da fenda, e Taemeb te cutuca. Vê?
Nem o corte corre. Ele vai. Se você puxa com raiva, ele entorta. A mão que se é com o pé do corpo. Mais adiante, você ouve um som que não parece de calcário. Um tum-tum-tum grave, como chuva grossa em telhado. Rory aponta para um canto onde bolas negras de dolerita, pedras mais duras que o cansaço, golpeiam uma superfície diferente. Lá trabalha um bloco de granito. Não é de Tura, é uma encomenda especial que viajou de longe, de Assuã, e que será sarcófago ou soleira. Os homens da dolerita levantam e deixam cair, sem drama, sem ansiedade. O granito, paciente, se rende por poeira. É outro tipo de conversa, você percebe. Há que não usa cobre, há que aceita que, às vezes, só queda e queda repetida abrem caminho. Você retorna ao teu calcário, que te espera sem ciúme. As linhas vermelhas avançam. Você e mais 2 vão soltar o bloco por baixo. Cunhãs de madeira entram em rachaduras calculadas. Um rapaz chega com um jarro e molha as cunhãs. A madeira bebe e dança para dentro, inchando, empurrando a rocha com a delicadeza de raiz que encontra a fenda. O som que vem de dentro da pedra é um suspiro. A fissura percorre como luz. Taemeb posiciona uma alavanca de madeira sob o bloco e te chama para o cabo. Vocês fazem força juntos, não para arrancar, mas para convidar. O bloco se descola com dignidade, ouve-se um ploc seco, e ele cede alguns dedos, o suficiente para que cunhãs de madeira mais grossa entrem para segurá-lo no meio do salto. Não empurra já, o mestre segura teu ímpeto com o olhar. Conversa mais. Vocês preparam um leito de recepção, uma cama de areia molhada que vai receber a pedra como carne recebe um osso que cai, amortecendo, abraçando. Quando a alavanca desce pela terceira vez, o bloco se despede da mãe rocha com uma elegância que te comove. Ele cai na areia com um som que é quase musical. Homens aplaudem sem palmas, com olhos, com cabeça. Você sente orgulho que não pisa nos outros, um orgulho que só quer caber na tua respiração. Um escriba, que até então te observava de sombra, se aproxima com o papiro. Ele mergulha um cálamo num pote de tinta vermelha e escreve símbolos no bloco recém-liberto. Números que dizem peso, marca que diz quem cortou, seta que diz orientação de assentamento. Ele desenha também, em ocre, uma linha com um olho, o Udjat, e sorri. Para lembrar que o olho vigia a pressa, ele brinca, e você guarda a piada num bolso interno. A superfície de cima, que será face visível um dia, recebe outra atenção. Homens de joelho, com raspadores de cobre e pedras abrasivas, passam e repassam, molhando sempre a poeira para não respirar pó demais. O calcário revela um branco que não é da luz, é seu, íntimo. A mão alisa, e, com ela, a mente também alisa. Você percebe que esse trabalho de superfície acalma, desacelera os pensamentos que restaram do mundo de fora. Às vezes, é assim, o corpo faz e a cabeça entende depois. Vai, toca, diz uma moça, oferecendo a você uma pedra de arenito e um pouco de água num pote pequeno. Passa assim, redondo, respira junto. Você obedece, e o círculo que você desenha com a pedra vira o compasso da respiração. O brilho surge devagar, um lustro que é quase um segredo, que só conta tudo quando o sol vier inteiro beijar. Rory te observa com orgulho manso, aquele orgulho sem fala. Você está ouvindo, ele diz, como quem confirma uma suspeita boa. Ao lado, o time do serrote finaliza um corte e 2 homens e uma mulher ajustam o bloco para sair da cama onde nasceu. Alavancas de madeira entram de lado, cunhãs de leivas de barro endurecido seguram o peso, tudo com pequenos gestos, em milímetros. Você vê que força aqui raramente é muscular, é multiplicada pelos artifícios, o ângulo de uma alavanca, a paciência de um inchamento, a umidade certa no chão. À distância, os foles da forja suspiram outro ciclo, um talhador retorna ao mundo com borda fresca, uma criança atravessa levando um jarro de água maior do que ela e ninguém apressa sua caminhada. Sabem que jarra corrida vira água no chão. Já pode ir pro trenó, o mestre define, e você sente que, para ele, dar este veredicto é como o momento em que o rio decide onde vai encostar na margem. Uma sabedoria que mistura olho, ouvido e o peso das mãos. O trenó aguarda com as ripas molhadas, a cama preparada com lama lisa. 4 cordas, 2 à frente, 2 atrás, confiantes sobre cabos de gente que conhece calo. Vocês combinam sem discutir, quem pisa onde, quem canta qual frase de chamado, quem puxa quando a pedra finge que pesa mais.
Um homem de joelhos molha o caminho à frente, com cuidado para não criar lago nem deixar poeira. A água entra nos poros da areia e vira um tapete obediente. Atenção, Rory diz, e a palavra atenção, aqui, não é grito militar. É convite para todos estarem no mesmo minuto. 1, 2 e agora. A corda estica, o trenó hesita, o canto começa. Não um canto que chama a tempestade, mas um canto que convence o mundo a deslizar. Você sente o bloco ceder, a madeira chorar um pouco, a lama lamber a base, e o conjunto se move. Um passo, respira, outro passo, respira. Alguém marca o ritmo batendo uma vara no chão. Toque, pausa. Os braços queimam, mas não pedem pressa, pedem consistência. O trenó ganha um compasso e, com ele, a ideia de que tudo que parece pesado demais pode ser movido desde que o tempo concorde. No meio do percurso curto, um tropeço, a ripa da frente desloca, o trenó morde um pedacinho mais seco e a corda rende. Em outra vida, você teria puxado com raiva. Aqui, você solta o ar, volta meio passo, alguém coloca um rolete de madeira no ponto, outro molha, um terceiro canta mais alto a nota de virada, e o conjunto retoma, com a paciência de quem recomeça a frase de uma história sem perder o sentido. No pátio de saída da pedreira, os blocos aguardam em fila, marcados, face virada para onde hão de ir, cobertos de esteiras de palha para não levar o sol inteiro na cara. Crianças brincam de subir e descer os blocos menores, e as mães fingem bronca que é apenas música de cuidado. O escriba confere, faz um rolinho de papiro, amarra com tirinha de linho e entrega ao mensageiro que vai levá-lo ao supervisor dos canais. O mensageiro parte trotando sem pressa. Sim, é possível. O passo rápido em ritmo regular, o corpo inteiro economizando energia para a distância. O sol sobe, esparrama luz nas paredes claras, e as sombras, curtas no meio-dia, encolhem como cães obedientes chamados pelo dono. Na sombra da forja, você senta com o talhador no colo, as mãos ainda vibrando dos golpes que viraram conversa. O ferreiro te dá um pedaço de pão, uma azeitona salgada, um gole de água que aprendeu a ser fresca por ficar em jarra de barro. Você bateu bem, ele admite, sem elogio fácil. Não com força, com jeito. O jeito economiza o braço e multiplica o dia. Taemeb se junta, limpando a fronte com o antebraço, falando devagar. Quanto mais velha a mão, mais longa a pausa entre um golpe e outro. Não porque o braço cansa, porque o ouvido aprende que aquela pausa é o que diz ao cobre como voltar. Você olha a parede que ficou. As cicatrizes dos cortes se organizam num desenho que só a sombra entende completamente. Você passa a palma na superfície lisa de um bloco pronto e pensa no dia em que ele verá céu pela última vez, na rampa, na canção, no encaixe. Você o imagina coberto de revestimento branco, brilhando com a luz do entardecer, e se dá conta de que a pressa roubaria dele este destino. Cada gesto hoje escreveu uma letra em sua história. De tarde, quando o sol decide se inclinar, você ajuda a carregar os talhadores cansados para o ferreiro e as serras para o abrigo, onde as lâminas dormirão cobertas por tecido embebido em óleo. As cunhãs de madeira são deixadas ao lado de uma tina para beberem água e despertarem amanhã no tamanho certo. Os doleritas descansam como bois no campo, reunidos aos pés de um muro, cada um com a marca de uma mão que o gosta mais. Amanhã, Rory promete, enquanto ajusta a corda no próprio ombro, você vai ver as rampas. A pedra que hoje você acordou vai começar a aprender a subir. Não porque quer chegar logo, mas porque entendeu o caminho. No caminho de volta, a poeira se levanta pouco, o vento brinca de desarrumar o que não atrapalha. O corpo cansado descansa dentro do próprio cansaço, como se o peso de hoje fosse colchão. No acampamento, o cheiro de cebola e grão volta a anunciar o jantar, e as vozes, menos concentradas do que pela manhã, prometem histórias de meia-luz. Você deita, e os braços, quando fecham os olhos, parecem ainda segurar a alavanca, o talhador, a corda. No intervalo entre um pensamento e outro, você repete, quase como reza, bater de lado, aquecer o cobre, areia e água para a serra, cunhãs que bebem, alavancas que convidam, atenção que une. E assim, sem pressa nenhuma, você adormece com a certeza de que, no coração do calcário, algo ouviu teu compasso e respondeu com o seu. E que, amanhã, quando o trenó render na direção da rampa, a mesma conversa continuará, só que mais alta, mais comprida, mais perto do céu. O dia nasce mais cedo do que sua fome e, ainda assim, sem atropelo.
Você segue com Rory por um corredor que a Terra inventou para ajudar quem carrega peso. O caminho elevado, largo o suficiente para 2 trenós passarem lado a lado sem brigar, murado de ambos os lados por paredes baixas de pedra seca. O piso é uma mistura firme de entulho, calcário moído e barro socado, como um pão amassado com paciência e assado ao sol. A rampa sobe em declive que parece manso quando olhado de longe e interminável quando você encosta o peito nele com um bloco atado à corda. Aqui reina o ritmo. Rory avisa, passando a mão na parede, como quem cumprimenta um velho guardião. Quem sobe canta, quem desce escuta, e quem espalha a água vira maestro. O homem da água aparece com um jarro comprido de barro, a boca afinada para derramar em fio, não em queda. Ele anda à frente do trenó, molhando o caminho na medida certa. O chão escurece, brilha por um instante, volta a ser mate. Você percebe como a madeira do trenó imediatamente conversa melhor com esse piso. Não é magia, é ciência nascida da palma da mão. O escriba, um outro, com o cabelo preso em fita de linho, anota num papiro que hoje a umidade do ar pede menos água do que ontem. Você se pega gostando da expressão no rosto dele, satisfação calma de quem domestica um pouco do invisível com o cálamo. O trenó é preparado com carinho que não combina com a palavra trabalho pesado. E você entende que, aqui, as coisas que mais pesam pedem os gestos mais delicados. A base do trenó recebe uma camada de lama lisa. As cordas, de linho trançado, são testadas por dedos que conhecem seu próprio calibre. O bloco que você ajudou a acordar ontem descansa sobre ripas molhadas, a face marcada para frente, setas e números encarando o mundo com dignidade. Ao redor, o grupo se junta como coro, 4 à frente nas cordas principais, 2 atrás para frear se o mundo tentar correr, 2 ao lado com alavancas para corrigir a direção, o homem da água lá adiante e, na beirada, um homem do canto com 2 palhetas de madeira, batentes, nas mãos. Atenção, ele diz, e os batentes dão 2 toques secos, tac-tac. As cordas esticam, não com violência, mas como arco que sabe o momento da flecha. 1, 2, agora. Você puxa. Os calcanhares procuram a parte mais áspera do piso para não escorregar. O corpo inclina o suficiente para que a força não quebre o próprio eixo. Os ombros doem em promessa, não em desespero. O trenó hesita, rende como porta antiga, e desliza. O canto começa baixo, quase um murmúrio, e cresce até cobrir as cordas como sombra cobre o chão ao fim do dia. Não é um canto de guerra. É um canto de trabalho que curte o próprio passo. Sílabas longas na hora de puxar, breves no descanso, esticadas nos cotovelos, redondas nos joelhos. Você entra nele como entra no rio, de corpo inteiro. Ei, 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 chamam as vozes. É. Cada vez que o trenó quer sapatear no seco, o homem da água adianta um gole, e a madeira lambe a película delicada que transforma atrito em acordo. De tempos em tempos, um dos homens de alavanca introduz a ponta da madeira por baixo do trenó e alivia um lado. O trenó agradece com um suspiro de ripa. Seu corpo encontra uma matemática nova. Não gastar tudo no primeiro declive, não negociar com a pressa, respirar no compasso do batente, ceder um pouco para ganhar distância. Olha a curva, diz Rory, e você percebe que a rampa, como cobra sábia, não é reta o tempo todo. Ela contorna um afloramento de rocha, confessa uma acomodação do terreno, inventa um zigue-zague onde a subida direta seria humilhação. No cotovelo, o grupo se reorganiza com um balé desajeitado e belo. O homem da água molha mais junto à borda interna. Alguém assenta um calço para que o trenó não corte caminho. 2 à frente trocam a posição como dançarinos que rodopiam para não se embaraçar nas próprias vestes. Ninguém manda, ninguém improvisa sozinho. A rampa ensinou essa coreografia a gerações. Metade da subida e o treino de paciência mostra seu valor. O peito queima, mas inflama no ritmo correto. As pernas tremem, mas tremem como cordas afinadas que seguram a nota, não como folhas ao vento. O homem do canto levanta a voz um pouco, e uma mulher no alto, junto a um jarro de água de beber, não de molhar, ajuda com um refrão que tem gosto de casa. Você percebe que o canto faz mais do que regular os músculos. Ele te lembra que você não carrega um bloco sozinho. Carrega com todos, carrega a história, carrega pão de volta para a mesa de alguém. Para, anuncia o homem do canto, e as palhetas marcam 3 batidas. Tac, tac, tac. O grupo inclina a corda no chão, sem soltar. 2 homens entram com cunhãs de barro para travar discretamente o trenó. A água descansa, o suor decide correr sem culpa,
e uma criança aparece com tâmaras grudadas em poeira de alegria. Você pega uma, o doce vira motor e memória de palmeira balançando longe, na margem do rio. Você olha para trás. A linha do Planalto que ontem parecia plana agora é um mosaico indeciso de rampas, paredes de contenção, canais hoje silenciosos, plataformas temporárias, abrigos, depósitos. É uma cidade que nasceu só para que outra cidade, de pedra sobre pedra, nascesse por cima. Você sorri de canto. A beleza em construir coisas que depois se desfazem para que o que fica fique. A rampa sabe disso. Ela não tem saudade do que vai ser desmontado, tem orgulho. No retomar, o canto muda de chave, como se alguém tivesse virado o vento. O homem do canto bate as palhetas de lado e lança uma frase que todos conhecem. Palma na corda, óleo no chão, água na frente, pedra no coração. É brincadeira e regra. O trenó retoma a viagem. Agora se aproxima de uma seção mais íngreme, onde o chão foi coberto com esteiras de palha molhadas por baixo. O homem da água desfila com mais frequência, um filete constante, e o piso responde com um brilho que, sob o sol, dá a impressão de que o trenó escorrega num céu virado ao contrário. Você sente a física de calcanhar, de quadril e de garganta se alinharem. Puxar não é arrancar, é convidar a pedra a mudar de conversa. No canto da tua visão, um outro grupo desce um trenó vazio, correndo pelos sulcos com uma alegria contida, levando risos que ajudam o corpo a aceitar o retorno. 2 meninos acompanham a descida com varas, retirando pedras que o vento trouxe, ajeitando a borda do caminho. Um deles, com um pedaço de ocre, escreve rapidinho num lugar escondido o nome do irmão, e o irmão, de risos, lhe dá um tapa leve, como quem diz o sol vai ler. Nos terraços mais altos, você vê outra coisa, uma rampa mais estreita que não toca o chão, apoiada na própria parede da pirâmide em construção, uma língua de terra e madeira que sobe como um pensamento insistente. Sobre ela, homens com alavancas e cordas menores ajustam blocos já no corpo da obra, fazendo com que cada pedra encontre seu lugar final com um empurrão de dedos. Um supervisor com prumo observa, sério sem pressa, se a linha que sobe continua obedecendo a linha que o céu traçou. Ele não berra, ele aponta. E o apontar dele tem a autoridade de quem dorme ao lado de uma corda esticada todas as noites. Mais um descanso, Rory decide, e você agradece sem culpa. Ele te entrega um gole de cerveja espessa que parece um elogio. Ouve. Você ouve. Além do canto e do bater das palhetas, além do arrastar macio do trenó, há um som de rodopiar que vem de longe. Não são rolos sob o trenó. Aqui, hoje, não, é o rodar de nós. Homens trançando cordas novas, mulheres torcendo fibras de linho com mãos que fazem isso como quem reza, crianças brincando de imitar o gesto, coxas segurando maços de filamentos enquanto os dedos ensinam começos e fins. Cada torção é um não à pressa, um sim à constância. A corda feita rápido envergonha na hora do peso. A corda feita no tempo certo vira aparente. De volta ao esforço, a altura traz uma brisa generosa que acorda a pele, seca o suor onde ele precisava secar, respeita as sombras. Você sente menos o sol como capataz e mais como testemunha. Ele não cobra, só vê, e ver, às vezes, basta para que a mão tente um pouco mais com delicadeza. Mais água, pede o homem de alavanca, e o homem da água, sem explicar nada, derrama na frente e no flanco, criando uma espécie de leito brilhante que guia o trenó pelo traço mais gentil da curva. Um garoto com um jarro menor corre e reforça um ponto onde o brilho já se apagava. Você, que carregou os jarros ontem, reconhece no correr dele o mesmo cuidado que você teve. Passos que conversam com a superfície, tornozelos atentos, o corpo todo reduzido à função útil. No último lance antes da plataforma, o canto cresce só um dedo, para te lembrar que é o mesmo canto, só um pouquinho maior para caber no ar mais fino. A plataforma está cheia de gente que recebe como se recebesse visita, braços prontos para segurar a corda que chega, cunhãs de barro alinhadas, alavancas de madeira esperando o momento de serem palavra-chave. O trenó cruza o limiar e para com um suspiro coletivo. O homem do canto bate as palhetas 4 vezes. Tac-tac, tac-tac. É sinal de alegria e de deu certo. Ali, no alto, você enxerga a cidade outra vez de um modo novo. O rio, mais longe, ainda parece lâmina, mas agora reflete uma luz que você reconhece como sua, a do suor que virou brilho no calcário. Um íbis cruza de lado, a sombra dele marcando um segundo de frescor na tua face. Você inspira fundo e sente que o ar lá em cima carrega um pouco da música que vocês fizeram cá embaixo.
O bloco é recebido por mãos que cheiram a calcário e a nátron. Uma ferramenta quase silenciosa, uma barra de madeira com ponta de cobre, se interpõe entre o bloco e o vizinho, e batidas suaves ajustam o espaço até que a pedra se sente em casa. Um homem com prumo confere a face, um outro, com uma corda encerada, verifica se a linha conversa com as demais. O escriba, sempre ele, marca no papiro a chegada. Um menino com o olho pintado com col encosta a orelha na junção de dois blocos e ri, dizendo que ouviu a pedra respirar. Ninguém contradiz. Vamos descer vazios, Rory diz, e a palavra vazio te soa como canção de alívio. O corpo entra numa versão leve de si mesmo. Descer não é se largar, é saber frear sem sobressalto, é aprender a deixar o peso do mundo passar por você sem te ganhar. As cordas, folgadas o suficiente para passar pelos ombros sem ferir, ainda assim lembram que trabalho e descanso aqui são vizinhos de porta. Um bate e o outro abre. No caminho, duas mulheres oferecem figos e sorrisos. Uma delas, com mãos que tem farinha nas linhas, reconhece em você o jeito de quem puxa direito. Puxa como quem faz pão crescer, ela elogia, e você guarda o elogio como agora guarda tâmaras, figos, goles de cerveja, como se cada pedacinho de doçura fosse também pedra no edifício que você constrói por dentro. Na base da rampa, os trenós vazios descansam alinhados como barcos fora d'água, esperando outra maré. Um grupo de rapazes troca as tiras gastas de suas bases, outros preparam lama fresca, outros revisam nós. Dois anciãos, sentados em sombra mínima, contam histórias da rampa do tempo de seus pais, como ela ia por outro caminho, como mudaram a curva por culpa de um vento teimoso, como um dia a água se atrapalhou e molhou demais e todos riram porque o trenó quis virar peixe. As rampas também têm infância, diz um deles, com a barba tremendo no riso. Nascem tortas, aprendem com a gente, ficam adultas, criam calo no chão e depois, quando a pirâmide chega onde queria, as rampas desaprendem e viram outra coisa. Viram casa, viram muro, viram estrada. Não tem pressa de deixar de ser. Vão indo. Você senta um momento ao lado deles, o corpo agradece, o coração baixa um tom como quem faz reverência. O homem da água passa, e vocês fazem sinal de respeito. Sem ele, todo canto seria desajustado, todo atrito uma briga tola. Ele retribui com humildade de quem sabe o peso das coisas invisíveis. Antes que o sol reclame de verdade, o turno descansa. Sob um toldo, panos esticados criam um quadrado de sombra onde o vento ensaia entrar. Alguém toca uma harpa pequena, outra pessoa acompanha batendo as mãos numa bacia vazia, um ritmo que lembro de hoje, mas mais preguiçoso, mais de descanso. Rory se deita de lado, o braço sobre os olhos, e fala por baixo da pele. Amanhã tem mais, e depois outro, e depois outro. As pedras não se incomodam com o tanto. Elas só pedem o como. Você fecha os olhos e o corpo, ainda que cansado, vibra com o que aprendeu. Vê de novo o brilho leve na frente do trenó quando a água encontra o pó. Sente de novo a corda cedendo milímetros para não ceder metros. Ouve de novo o tac-tac que, por um dia inteiro, substituiu qualquer pressa que você trouxe de outro mundo. E percebe, com uma ternura que te pega de surpresa, que nada em você quer que a rampa acabe logo. Porque, por ela, você descobriu um motor que não é de fogo, não é de bronca, não é de medo. É de canção lenta, de água derramada com parcimônia, de braço que não mente, de pausa que não culpa. É com esse motor que uma montanha de pedra sobe para encostar no céu, sem pressa nenhuma, e é com ele que seu peito aprende a bater num compasso que dá para levar até a noite, quando, debaixo das estrelas, você aprenderá que o canto das rampas também combina com o canto do firmamento. A cesta sob o toldo ainda mora no corpo quando Rory te cutuca de leve com o joelho e aponta para um quadrado de sombra mais adiante, onde a poeira parece assentada por vontade. Ali, a voz se abaixa por acordo antigo. É o território dos mestres e dos escribas, um canteiro de obras dentro do canteiro onde os sons são outros, o escorregar da cordoaria pelo calcário, o tinir discreto de um prumo tocando a pedra, o sussurro de cálamo no papiro, a respiração contida de quem espera a sombra cair no lugar exato. Você se aproxima como quem entra num templo e encontra, no lugar do altar, um novelo de cordas enroladas em tambores de madeira, estacas afiadas, prumos guardados em caixas forradas, esquadros de madeira polida com bordas de cobre. Um homem de rosto afilado, olhos claros de sol refletido em água, te observa sem pressa. Neferhotep estica cordas, o mestre do fio. Ele te cumprimenta com o queixo e te entrega uma corda marcada por nós a intervalos iguais.
3, 4, 5, ele diz, sem explicar no começo, e te guia até uma área plana, onde 2 estacas já esperam. Ele amarra a corda num alinhamento, pede que você puxe até o 3º nó, indica outro ajudante para o 4º, ele mesmo segura o 5º. Quando os nós encontram a distância que respeitam um ao outro, ele murmura, esticando a corda até ela cantar fininha. O ângulo respeita a matemática do mundo. Não precisa gritar para um ângulo entender. Você sente a corda vibrar como se tivesse vida. O canto é quase inaudível, mas existe. É um zumbido que sobe pelo cabo e acalma a mão. Neferhotep posiciona o esquadro por garantia, confere com o prumo, e o fio desce vertical como gota que caiu no lugar certo. Ele sorri sem dentes. Certo, diz, e o certo dele parece bênção. Ao lado, uma bacia longa de pedra, rasa, descansa ao sol. 2 rapazes trazem água em jarros e enchem a bacia até a borda. A superfície, inquieta nos primeiros segundos, encontra repouso. Neferhotep toca a água com a ponta do dedo e as listras se desfazem. O rio no alto, ele comenta, apontando a linha da água. O nível que não mente. Quando a bacia toda diz o mesmo, a fileira de pedras também dirá. Ele pede que você agache, e vocês 2 observam, de lado, as pequenas imperfeições. Naquela extremidade, a borda da bacia fica um dedo mais escondida sob a água. Aqui, um fio de sombra mostra que a pedra subiu demais. Tira um grão aqui, dá um grão ali, ele orienta, e 2 aprendizes raspam com espátulas de cobre, lambem com gesso de gesso, alisam com a palma. Um escriba, Meri, se aproxima, limpando os dedos na beira da túnica. Ela carrega um papiro enrolado e um cálamo que cheira tinta de fuligem e goma. Sim, ela, os cabelos presos sob uma faixa, olhos atentos, uma calma que te desarma. Quantas linhas você quer registrar hoje? Ela pergunta a Neferhotep. A ponta do cálamo ansiosa sem pressa. 6 ao longo, 6 ao largo, ele diz, e Meri, no papiro, desenha uma grade com traços finos, marca com símbolos simples as interseções, letras que são lugares, números que são ordens. Quadrante A3 recebe 4 blocos, ele completa, e ela nota com cuidado que quase parece carícia. Você espreita o papiro e vê uma cidade invisível, a pirâmide dividida em campos como um tabuleiro de jogo, cada bloco esperando sua casa. Sem essa grade, Meri te diz em voz baixa, como quem confia segredo, o canto da rampa vira vento. Com ela, cada passo sabe onde quer chegar. Vocês seguem até a face crescente, onde homens de joelhos assentam pedras grandes como camas. Neferhotep passa uma corda encerada de ocre de um lado a outro da face e, com 2 dedos, a puxa e solta, check, e a linha deixa um beijo vermelho no calcário. Linha boa, ele cochicha, fala baixo e todo mundo escuta. Um homem com prumo, Sia, pendura o peso de pedra na borda e observa. O fio balança, para, beija a marca. A concordância vale uma tarde de trabalho. Sia, de perfil, ergue o dedo mínimo, sinal de que a face estava obediente. Ninguém grita. 2 adjuntos ajustam uma esquina. Uma batida leve. Outra. O bloco se arrepia e encaixa. Meri encosta o papiro numa tábua e desenha, ao lado dos números da grade, pequenos sinais que indicam as marcas dos pedreiros. Um escaravelho, um pé, uma palma, um pássaro. Cada equipe se reconhece pelo desenho. Ela te explica. Eles não correm atrás de glória. Correm atrás do desenho no lugar certo. A tinta seca rápido, o traço é firme, e você percebe o poder da escrita aqui. Ela não manda, guia. A um passo, um outro silêncio se instala. O dos dedos sobre as cordas compridas. 2 mulheres, Nadi e Satsobek, trançam fibras de linho, torcendo 3, depois 6, depois 12 cabos, passando cera nas palmas para unir, cantando apenas o ar que entra e sai. A corda pronta, de um cheiro leve de planta e esforço, repousa num tambor, marcada com um laço que diz o comprimento. Neferhotep mede com os nós, confere, pendura no gancho. Corda que nasceu certo dura turno e história. Ele comenta. Corda apressada vira cobra na mão. Rory, que se calou diante dos mestres, aponta discretamente para um canto onde 2 jovens seguram um esquadro grande, encostando na face recém-alinhada. O esquadro diz mais do que boca, recados de 90 graus que não aceitam argumento. Um mestre, Nebamon, mão pousada no ombro de um deles,
sussurra, encosta e ouve. A madeira cantando na pedra te diz mais do que o olho cansado. Você aproxima o ouvido e realmente percebe um ruído miúdo quando a borda não encosta por igual, uma aspereza que denuncia excesso. Um raspador de cobre resolve a diferença. A madeira de novo, o canto some. Agora sim, Nebamon deixa sair, quase sorriso. Próximo, um canal raso escavado ao longo da fila recebe água. Homens mexem, tiram bolhas, sopram como quem resfria sopa. A película reflete o céu branco de sol. Linha d'água. Cia aponta. A base, que não se apressa, pede horizontes que não caem. Ele abandona o prumo por um instante e segura um gnomon, uma haste numa base plana. Enfia na areia e marca sombra ao meio-dia com um traço. Você se lembra do primeiro dia, das sombras e de Rory. À tarde, Cia continua, a sombra será outra. E o ângulo entre as duas nos mostra o leste e o oeste que a face precisa lembrar. Ele faz tudo sem cerimônia, como quem corta cebola. Mas você percebe que, nesse fazer simples, há um mundo de céu fazendo acordo com o chão. Meri te chama com um aceno e te mostra outro papiro, não o da grade, um de listas. Nomes, números, colunas, pequenos desenhos de pães e jarras. Ração, ela explica. Pão, cerveja, cebola, peixe quando o rio está generoso. Eu não corro o cálamo. Se corro, erro e alguém fica sem. Um homem manca ao fundo e ela levanta os olhos. Hati, ela chama, doce. Senta hoje. Amanhã você vai para a corda leve. Ele acena com gratidão e vergonha, e você percebe que a escrita, aqui, também é cuidado. Move gente sem empurrar. Ao lado, uma mesa baixa recebe instrumentos, esquadros, prumos, linhas. Nebamon limpa um prumo com um pano embebido em óleo perfumado, para o fio não agarrar no calor. O peso do prumo é de pedra negra, polida até parecer água escura, e tem formato de gota. Ele o ergue, o fio se estica, e, por um segundo, a brisa brinca com a vertical do mundo. Nebamon espera a brincadeira passar. O prumo encontra o centro. Ele sorri para o ar. Os deuses passam o dedo no fio quando querem saber se estamos atentos. Ele diz, meio sério, meio brincando. Por isso a gente não fala alto. É para ouvir quando eles riem. De tempos em tempos, Neferhotep pede silêncio com um gesto de dedo sobre os lábios e se afasta alguns passos. Olhos semicerrados, corpo inclinado como quem cheira vento. Ele observa onde a corda marca no chão, onde o reflexo da água pisca, onde uma sombra ficou um dedo mais comprida. Com 2 toques de vara, chama um ajudante, mexe 1 milímetro num calço, ajusta um nó. É a coreografia do quase. E tudo que a pirâmide é depende desses quases alinhados como contas. Você é convocado para segurar uma estaca enquanto a corda principal que guia a face norte é esticada. A estaca entra no calcário com toques de malho de madeira. Não quer briga. Neferhotep enrola a corda, puxa, enlaça no nó que segura sem inflar. Sente. Ele pergunta, te entregando o fio. Você sente, uma tensão viva, não rígida. Se você toca, ela responde com respeito. A corda diz quando está feliz. Ele comenta, tirando do bolso um pequeno pote com cera. Passa no fio com carinho. E quando canta certinho, nenhum homem precisa gritar. Rory chega com um jarro de gesso, uma mistura de gesso, água, natron, e oferece a 2 assentadores que preparam a cama para um bloco. O gesso, pastoso, espalha com espátula como manteiga numa torrada. Uma camada fina, quase nada, não é para colar, é para ajustar. O bloco desce com alavancas, respira, o excesso escorre pelas bordas e é recolhido com cuidado. Cia aproxima o prumo, o fio encosta. Nebamon assente. Meri anota, A3, fileira 6, bloco 14, assentado. E desenha o pequeno escaravelho que identifica a equipe. O mundo inteiro coube em 2 traços e um símbolo. Perto dali, um homem com cara de sol, Renchepé, dita para Meri a troca de turnos da rampa. Amanhã, corda de Teti vai para a rampa leste. A de casa assume a de oeste. A de Rory descansa à tarde e ajuda na água amanhã. Meri escreve devagar, confirma em voz baixa, repete, Renchepé assente. Uma criança, debruçada no joelho da mãe, olha fascinada o cálamo que desenha pães, jarras, homens, cordas, estrelas pequenas numa margem.
Estrela? A criança aponta. Meri sorri. Convida a pequena a molhar a ponta do dedo na tinta que sobrou e a tocar um pontinho no canto superior do papiro. Para lembrar que, à noite, ela diz, os olhos indo para a linha do horizonte, o céu manda recado. Você guarda a frase como quem guarda uma tâmara para depois. No cair da tarde, as sombras esticam e se alinham na direção que Nebamon esperou o dia inteiro. O Gnomon faz um risco mais longo no chão. Neferhotep confere os nós e acorda. Se abalança o prumo pela última vez, como se despedisse. Meri enrola o papiro com a grade, amarra com um lacinho de linho que não aperta, guarda no tubo de junco. Ela te oferece um gole de água do jarro de barro, fresco por milagre de porosidade. Com sede a gente não lê direito. Ela sorri. Rory te leva a um lugar um pouco distante, onde um retângulo de terra foi alisado com perfeição exagerada. No meio, 2 postes de madeira gorda, com ranhuras no topo, como chifres de touro. Ao lado, um estojo de madeira com objetos que parecem simples demais para merecerem estojo. 2 pequenas visadas, merkit, com fendas alinhadas, uma corda curta com nós miúdos, um nível de água portátil. Hoje não, Rory diz, mas o tom é de promessa. Quando o sol for embora, os mestres virão com o céu. Vamos amarrar estrela em corda. Ele ri, e o riso dele parece menos metáfora e mais instrução. Antes de o dia acabar, Nebamon recolhe os prumos. Neferhotep enrola as cordas como quem guarda serpentes mansas. Se a cobra bacia de nível com um pano para que a poeira da noite não roube o espelho. Meri sopra o cálamo, limpa a ponta na paleta e fecha a tinta. O silêncio que fica não é vazio. É de tarefa concluída, de traços feitos, de milímetros que encontraram lugar. Você sente o corpo inteiro entender que muito do peso que você puxou na rampa só chegou certo porque aqui, neste círculo de gente que fala baixo, alguém mediu sombra, desenhou grade, contou pães, ouviu corda, afinou prumo. No caminho de volta, a luz é mel, a poeira é ouro, e a voz de Rory, quase um fio, te diz, se a rampa é músculo, aqui é nervo. O que eles desenham sem pedra guia nossas mãos com pedra. Por isso, quando você puxar amanhã, lembra do prumo. Quando você respirar, lembra da água na bacia. E quando você for dormir, lembra da corda esticada. Ela continua cantando no escuro. Você olha para o alto, onde o céu começa a ficar menos azul e mais profundo. Pensa no retângulo alisado, nos postes com ranhuras, nos merkit esperando. O corpo, ainda coberto do pó branco do calcário, sabe que a noite vai trazer outro tipo de silêncio, um que conversa com as circumpolares, com o norte que não se apressa. Você guarda o cansaço no bolso, ao lado da tâmara que sobrou, e segue, aprendendo que, no canteiro onde a pirâmide sobe devagar, o mais barulhento é mesmo o coração, e que o resto, cordas, sombras, linhas, palavras, funciona melhor quando sussurra. Amanhã, sob as estrelas, você entenderá como esse sussurro vira eixo. O quadrado de terra alisada que você viu à tarde espera como uma página limpa. A noite chega sem ruído, primeiro azul mais escuro, depois um pano de veludo que solta pontos de fogo devagar. O calor do dia sai das pedras como suspiro longo, a areia perde a pressa e esfria, infiltra-se entre os dedos das sandálias com a gentileza de um gato. O acampamento troca o cheiro de cebola e grão pelo de quifi, o incenso que alguém acende no canto só para dizer aos deuses, estamos aqui, mas devagar. Rory te leva pela sombra, e você sente que, ali, a voz do mundo baixou 2 tons. Os mestres já chegaram, Neferhotep, o estica-cordas, Sia, o homem do prumo, Nebamon, que ouve madeira, Meri, com papiro e cálamo, e mais uns poucos cujos nomes o escuro trata como segredos compartilhados. Ninguém grita nome, ninguém chama por nada. O gesto manda, o gesto responde. No centro do retângulo, os 2 postes com ranhuras no topo, chifres de touro domesticados, esperam, e, ao lado, o estojo com os instrumentos de ver estrelas. 2 merkit de madeira, com uma pequena fenda vertical e um fio pendente como prumo, e um bey, uma mira com um furo redondo no meio para o olho se acomodar. Hoje amarramos corda no céu. Rory sussurra, e o sussurro dele tem o respeito de quem sabe que essa frase não é metáfora. Neferhotep veste, sobre a túnica, uma pele de leopardo cerimonial, emprestada por um supervisor que representa o faraó na ausência do próprio corpo do rei. Não é fantasia, é um lembrete vivo da deusa Sechat, a senhora das medições e da escrita, aquela do emblema estrelado sobre a cabeça, que anota as vidas e os alinhamentos com a mesma calma.
Meri, ao lado, toca o próprio cabelo como quem cumprimenta uma irmã ausente. Um sacerdote de Sechat eleva o incenso. A fumaça sobe em linhas que, por um momento, parecem querer desenhar um norte sozinha. Ped Sheis, diz Neferhotep, em voz baixa, e a expressão, esticar a corda, fica suspensa acima de todos como promessa. Ele toca o Merkit, confere a fenda, dança o fio do prumo com o movimento mínimo do dedo. Sia posiciona o segundo Merkit no outro poste. O espaço entre as duas fendas será a pista por onde a estrela que não morre passará. Você ergue o rosto. O céu é um lago escuro, pontilhado de peixes de luz. Ao norte, um conjunto de estrelas desenha uma concha ou uma colher. Mesquetil, a ursa maior, a grande carreta que gira sem cair nunca. Pouco abaixo, outras estrelas formam uma pequena coroa. Os antigos chamam essas circumpolares de as imperecíveis. Não tocam o horizonte, não se escondem na terra, giram sem desaparecer. São boas para guiar coisas que também querem durar. Olha ali, Nebamon aponta, o braço firme como ponteiro. Hoje Mesquetil anda devagar do lado que gostamos. Quando a estrela da ponta e a companheira ao lado ficarem uma sobre a outra, o fio do mundo estará no meio das fendas. É quando a corda desce. O grupo se posiciona. 2 seguram uma corda encerada, tesa, esperando a ordem que não é ordem, a hora. Meri abre o papiro no colo, o cálamo pronto. Anotações de horários de ontem e de anteontem brilham à luz amarela de uma lamparina que alguém protege com a palma para não ofender a noite. Sia respira pelo nariz, profundo, como quem esvazia a própria pressa para abrir espaço para a estrela. Hori te dá um toque no cotovelo, os olhos apontando para teu peito. Baixa o pêndulo dentro, ele lembra, e você obedece. O coração, que ainda vivia o tac-tac da rampa, aprende rápido outro compasso, o lento giro do céu. Os Merkit alinham suas fendas, 2 olhos de madeira esperando o momento de dizer é agora. Você tenta ver pela fenda, a estrela entra, sai, volta, mísera imperceptível. O tempo se estica, não como corda que arrebenta, como couro que cede sem perder a firmeza. O cheiro do incenso é doce e amargo, um abraço que não aperta. A cada respiração, o frio do deserto sobe um degrau, nuca, ombros, peito, a pele arrepia e gosta. Ninguém fala. A noite fala pelos estalos pequenos que o calor em retirada arranca das pedras, pelo sussurro do linho das túnicas, pelo léu do vento que passa de leve por cima da terra alisada e não levanta pó. Agora, Sia murmura, tão baixo que é quase pensamento, e você entende porque todo mundo ouviu. A estrela que Nebamon guiou com o dedo alinhou-se com a companheira. No Merkit, ela ocupou as 2 fendas de uma vez. Neferhotep não se apressa. Espera que o alinhamento não seja um piscar de olho, mas presença. Quando é corpo, ele baixa a cabeça, levanta de novo, mira. Agora, ele repete, e o agora é caldo quente derramando no frio. A corda encerada desce do poste de um lado ao outro, tocando suavemente as ranhuras dos chifres e se encontrando com a mão de Hori que a conduz até uma estaca no chão. O fio, ainda cantando aquela música que pisa no ouvido da pele, encosta no solo como se este fosse água. Nebamon marca com a vara o lugar onde tocou. Outro assistente, de joelhos, crava uma estaca pequena. Meri desenha no papiro uma linha longa, do norte ao sul, e escreve, com ternura, eixo do mundo. Outra vez, pede Neferhotep, não por desconfiança, por amor à repetição. O céu não se incomoda. Ele dá mais uma volta de sopa. As estrelas obedecem. O alinhamento se repete. O fio desce de novo. A estaca reforça o testemunho da primeira. O chão agora carrega um norte que não depende de vento. Os olhos brilham nos rostos sem brilho. Alegria que não atrapalha. Agora abrimos o leste e o oeste, se explica, tirando da bolsa um esquadro maior e a corda dos nós do 345. Com o eixo norte-sul certo, o resto aprende. Neferhotep estica a corda. Encontra com você e outro ajudante os nós que conversam com o ângulo que em todo canto do mundo respeita 90 graus. Ele ajusta o nó, confere com o esquadro, crava outra estaca. A cruz se forma, um raio atravessando o coração do canteiro. Ao lado, o sacerdote de Sechat recita sem pressa uma invocação, palavras antigas que pedem que a Senhora da Casa dos Livros e Toto protejam a linha que está nascendo e que tudo que for assentado sobre ela não minta, não trema, não tema. Ele agita de leve um sistro.
o instrumento que acorda as coisas sem acordar demais, e o som parece um riso de metal pequeno. Meri inclina o papiro em respeito, e, por um momento, você entende que a escrita é a sombra das palavras que mandam. Nebamon posiciona o bey, a mira com furo, próximo ao Merkit. Pede que você encoste o olho e procure, pelo furo, a estrela mais baixa que circunda o norte. Quando ela passar pelo meio, ele te orienta. O fio que pendura do Merkit deve parecer uma linha sólida, sem oscilar, e a corda lá embaixo, que Neferhotep segura, tem que estar no mesmo plano. Você observa. A estrela desliza com uma paciência que não é tua. A linha do prumo oscila, descansa, alinha, respira. É isso. Nebamon murmura. Viu? Você viu. Um ver que não é só de olho, é de corpo. Há uma hora que é só expectativa. Os meninos que hoje correram com água dormem dobrados sobre as coxas das mães. As lamparinas falam baixo. Alguém tosse e o silêncio acolhe. Rory, com os dedos no fio, sente as vibrações de vento como o pescador sente peixe. Calma, ele diz para o próprio dedo, com humor, não é peixe, é norte. Você sorri sem som. O norte ri de volta. Quando a cruz de estacas está satisfeita, Neferhotep desenrola a corda maior, encerada e macia, e, com movimentos que parecem de festa e de trabalho, contorna o retângulo da base, norte, sul, leste, oeste. O cordel toca a terra como caligrafia, e, onde toca, os ajudantes riscam com orelhas de burro, uma ferramenta de madeira que abre um sulco raso. Meri colhe um punhado de terra desse sulco e coloca num vaso, que o sacerdote de Sechat segura como se fosse um jarro de perfume. É a linha que começa a existir. Ele fala, e você acredita. Um jarro pequeno é aberto e, de dentro, saem 4 pacotinhos embrulhados em linho. Fundações simbólicas, grãos, resinas, pedaços de metal, um pequeno peixe seco. São depositados nas esquinas do retângulo, enterrados com 3 toques de malho. Meri anota no papiro o que foi enterrado e onde, com desenhos miúdos ao lado das palavras, como se falasse com crianças do futuro que virão abrir e ler. Para que quem vier depois saiba que pensamos nelas, ela comenta, calma como sempre. Olha para cima. Sia te pede, quando o norte e o leste já estão casados no chão. Ele aponta as circumpolares de novo. Elas giram, como sempre, como nunca. Isso aí é o que não cai. A gente só empresta linha para o que não cai. Ele filosofa, e você entende que ali todo mundo é um pouco filósofo, mas de um jeito que não precisa de palavra grande. Neferhotep, com o Merkit ainda na mão, encosta o ombro em você. Sabe o que o faraó quer quando pede que a gente estique a corda? Ele pergunta, e a pele do ombro dele está fria de noite. Quer que a casa dele ande no mesmo passo do céu. Que a sombra dele de meio-dia, daqui a muitos sóis, caia com o mesmo orgulho no chão. Que os deuses, quando derem uma volta por cima, reconheçam o lugar. Ele sorri. E nós, que não somos faraó, ganhamos um norte para voltar quando o cansaço quiser nos mandar embora da própria casa. Você pensa na rampa, no tac-tac dos batentes, no homem da água, no trenó que só anda quando a corda canta. Pensa no prumo de Sia, que espera o vento passar como quem espera uma teimosia diminuir. Pensa no esquadro de Nebamon cantando mudez de perfeição. Pensa no cálamo de Meri desenhando um mundo invisível que manda no visível. Pensa em Sechat, que ali não precisa descer, basta estar escrita. Pensa no rio, que, mesmo agora, no escuro, ainda canta por baixo, empurrando barcas carregadas de calcário que brilham, mesmo sem sol, à luz dos sonhos de quem dorme. A cerimônia se encerra sem estardalhaço. O sacerdote apaga as lamparinas sopro por sopro, como quem beija os olhos do dia. Neferhotep enrola o Merkit num pano, como quem veste filho para dormir. Sia recolhe o prumo na caixa forrada, passa um dedo no fio antes de fechá-la. Nebamon acaricia a madeira do esquadro, respira e guarda. Meri assopra o cálamo para que a tinta não crie língua. Rory te toma pelo braço e vocês se afastam, deixando a cruz de estaca sozinha com as estrelas. Ela não tem medo do escuro. No caminho de volta, o chão devolve calor nos teus pés, o vento encontra teu pescoço, a areia volta a prender teu nome com a ponta da tua sandália. Rory fala pouco. Na noite, mesmo falador, se aprende, vira homem de silêncio. Amanhã, ele diz, e a palavra cai como tâmara madura,
As cordas da rampa vão seguir a linha que a noite desenhou. O canto vai subir pela mesma direção que o céu apontou. E, quando o bloco encostar no bloco, você vai ouvir, se aproximar a orelha, o som de estrela virando pedra. Você deita no esteiro, a cabeça ainda com a fenda do Merkit. Fecha os olhos, e na escuridão da pálpebra, as estrelas continuam. O pêndulo de dentro bate lento, não por cansaço, por opção. Você dorme com o norte dentro de você, e com uma cruz plantada sob as costas da sua casa que dorme. Uma cruz que amanhã vai guiar escantilhões, prumos, gessos e cantos, e que, depois, algum menino vai desenhar na areia só porque achou bonito. E quando amanhã voltar, com cheiro de pão e poeira fresca, você seguirá a linha do céu desenhada no chão, até que a última pedra encontre o lugar que o silêncio e o canto guardaram para ela, para que você, enfim, aprenda a arte que a cidade inteira vem te ensinando, como parar quando a obra vira permanência. Amanhã chega como quem respeita uma promessa feita ontem à noite sob as estrelas. Você se levanta já sabendo a direção sem precisar perguntar. A corda do norte-sul grava no corpo um eixo, a cruz ainda vive no retângulo de terra que assentou sonho e precisão. Rory sorri com um canto de olho, o mesmo sorriso de quando te ensinou que o primeiro bloco é o tempo. Hoje o tempo sobe até o topo. Ele diz, e a frase, calma, abana a poeira do nervoso que poderia querer nascer. As rampas, tantas vezes tua montanha escorrida, agora são menos. Trechos já foram desfeitos, viraram muros e terraços, e a grande língua principal se estreita só para a procissão final. Os blocos do revestimento branco, de Tura, esperam como peças de roupa que alguém passa com carinho antes de vestir. O calcário polido reflete um sol que ainda não apareceu todo, e você sente no rosto o brilho de coisa lavada, nova, mesmo sendo mais velha do que qualquer memória individual. Neferhotep, de pele de leopardo pousada nos ombros por respeito ao rito, confere as cordas enceradas que ainda guiam as faces. Sia beija a gota do prumo no ar e observa, paciente, o fio descansar. Nebamon faz o esquadro cantar uma última mudez de encosto perfeito. Meri desenrola um papiro já quase cheio, margens gastas de tanto virar, e prepara o cálamo como quem prepara pão, sem pressa, com intimidade. A pequena de olhos de col, que desenhou uma estrela no canto da grade de ontem, espreita entre as pernas da mãe, segurando as mãos para que a excitação não vire tropeço. Primeiro, fechamos a pele, diz Nebamon, apontando para as últimas pedras de revestimento. Depois, coroamos. O coro de trabalhadores se coloca, e o canto que guia o trenó é um pouco diferente hoje, traz um sorriso. Você sente nos ombros a corda responder com esse sorriso, tesa sem raiva, feita feliz nos dedos de Nadi e Satsobek. O homem da água não desperdiça nenhuma gota, e, ao mesmo tempo, parece disposto a derramar sobre a terra um carinho adicional, como se abençoasse, com sua lâmina brilhante, os últimos metros. O trenó obedece sem drama. As palhetas marcam o compasso e, ao fundo, um sistro responde, tímido, como quem pede licença para entrar no ofício sem atrapalhar. Cada bloco de revestimento sobe e encontra o lugar marcado pelo ocre. O gesso, fino como pele de fruta, preenche as micromentiras do calcário e as transforma em verdade lisa. Seu raspador passa de leve, polindo uma borda, e a pedra devolve um brilho leitoso que parece luz própria. Sia confere com prumo, Meri anota, fileira final, face leste, bloco tal, equipe do escaravelho. Rory, mãos na cintura, observa sem dizer. Quando diz, é um bom que cabe num gole de água. Mais alto, uma estrutura de madeira aguarda o pirâmidion, o capstone, pequeno e perfeito na forma, pesado como destino. O topo da pirâmide aguarda como cabeça que sabe o próprio corte de cabelo, pronta para receber o último traço. O pirâmidion, coberto por esteiras, chega num trenó próprio, uma comitiva pequena e precisa, 4 cordas, um homem da água, 2 de alavanca, 2 sacerdotes, Neferhotep à frente e a pele salpicada, Sia com o prumo em abraço. Meri, atrás, segura uma tábua com o desenho do topo, triângulo sobre triângulo, e anotações breves, pirâmidion, eletro, polido. Quando as esteiras se levantam, o ar dá um pequeno ó silencioso. O pirâmidion brilha. Foi martelado com lâminas de cobre, polido com areia fina e, por cima, recebeu uma pele de eletro, a mistura pálida e arrogante de ouro e prata, espalhada com cuidado que algum ferreiro prateiro aprendeu com deuses. Mesmo sob sol discreto, ele dá pequenos socos de luz na tua pálpebra.
A menina de col aperta o braço da mãe. A mãe sorri, por ela e por todos. O faraó vem, cochicha alguém, e não a trombeta, mas a mudança no ar. A presença de um corpo que carrega o país nos gestos. Ele não está sozinho. Sacerdotes, oficiais, músicos de harpa pequena, dançarinas com pés que conhecem areia e pedra. O faraó não precisa mandar. A obra manda por ele. Ele encosta a palma numa pedra. Um gesto simples que, por ter sido raro em teu dia a dia, te comove como se este toque validasse cada gota de água derramada, cada pão dividido, cada prumo que esperou o vento. Estica a corda, diz o faraó a Neferótep, e não é ordem, é fórmula, uma frase que atravessa reinados e noites. Neferótep inclina a pele no ombro com reverência. Os chifres de touro nos postes cerimoniais foram trazidos para perto, como lembrança do alinhamento nocturno. Sia posiciona um merque de bolso, simbólico, só para lembrar ao topo de onde veio o norte. O prumo balança, para. O pirâmidion espera. Corda, pede Hori, e você, com mais 3, estica. A roldana de madeira rende um som que parece riso velho. O pirâmidion sobe em palmos. Alavancas entram de lado, com a delicadeza de dedos que ajeitam uma coroa em cabeça de criança. O canto não é forte, seria indecente. É um murmúrio de ei, ei, que segura os nervos ativos e os mantém obedientes. O homem da água, por reflexo do ofício, umedece a madeira num ponto e, em seguida, dá uma gota no chão, como se abençoasse o último deslizar. Alinha, Sia pede, e você vê a corda cerimonial correr do leste ao oeste do pequeno terraço, cruzando a outra que vem do norte ao sul. A cruz do mundo, agora em miniatura, desenhada no topo, dobra o chão com o céu de ontem. Nebamon encosta um esquadro reduzido no apoio onde o pirâmidion vai beijar. O esquadro canta mudo que sim. Agora, diz Neferótep, e você risca a pele do tempo com a respiração. O pirâmidion desce, alvas bordas de eletro encontrando o peito plano de pedra. Há um som que ninguém esperava, um baixíssimo, e você não sabe se veio da madeira, da corda, do prumo, do teu peito ou do mundo. Pode ter sido todos. Ele assenta. Sia, com o prumo pequeno, encosta o fio na face cintilante. O fio, como se ficasse envergonhado de aparecer, gruda perfeito e quieto. Meri, num gesto que não ousa tirar os olhos do topo, escreve no papiro uma frase inteira. O topo foi vestido. O sacerdote ergue o cistro e o sacode em 3 semínimas. Um cheiro leve de quifi sobe como brisa e, por um instante, você jura ver Sechat desenhando com os dedos no ar, rindo sem barulho. A harpa pequena fala uma frase de 4 notas. Dançarinas desenham com os pés a cruz que vocês cavaram de noite. O faraó levanta a mão, não alto, e seu gesto desce em vocês como bênção que não sobe a cabeça. Vocês não constroem para ele apenas. Constroem com ele e com o rio, com as estrelas, com a pausa da sesta, com o pão de cevada que fermenta na cozinha de alguém. O coro explode, desta vez sem medo de adjetivo. Risos, abraços, corpos se encostam. O canto da rampa vira canto de festa, sem apressar nada, só como quem tira dos ombros um silêncio antigo. O homem da água recebe um abraço de 3. Nadi e Satsobek amarram, como brincadeira e sacramento, uma fita de linho em torno da corda que hoje puxou. Neferótep tira a pele de leopardo e a dobra como quem guarda história. Sia enrola o prumo em pano macio e o beija, sem vergonha da palavra beijo. Nebamon, mão no esquadro, o encosta na têmpora, como se pedisse uma lembrança longa. Meri deixa cair uma lágrima no papiro e depois ri, porque a gota virou pequena estrela no canto da anotação. Você sobe mais um lance de degrau e toca, com a ponta dos dedos, a face baixa do pirâmidion. O eletro é frio como sombra de lua. Você encosta a orelha e ouve um nada que é tudo, vento arredondado, luz sem som, tua própria respiração transformada em parede. Hori encosta o ombro no teu. Viu? Ele pergunta sem interrogar. Parar também é trabalho. O resto do dia não acaba. Se desfaz como incenso que sobra. Começa a desmontagem. As rampas, que te ensinaram tanto, voltam a ser terra, pedra solta, útil de novo noutros lugares. O caminho que abriu o mundo agora abre vilas. Com entulho bom, levantam-se casas, muros baixos, valas de irrigação reforçadas. O barro que conheceu o peso do trenó vai conhecer o peso mais leve das vacas.
Ninguém chora a rampa. Quem choraria uma escada que cumpriu o degrau? O revestimento recebe uma última carícia de pedra polidora. Uma mulher passa a mão na junção entre dois blocos e sorri, orgulhosa da linha de sombra que não existe. Crianças brincam de escorregar de barriga numa face ainda empoeirada, levando bronca risonha. O escriba de ração, parceiro de Meri, entrega pães e potes extras de cerveja. Hoje cabe. Figuras de peixe no carvão desenham-se na base de uma parede. Alguém assa. Cheiro de cebola doce chega como música. A harpa toca, o sistro responde, palmas de barro soam um instrumento. Seu corpo, exausto, encontra um tipo de leveza que nenhuma pressa dá. Há de quem cumpriu. Ao entardecer, a luz faz o que veio fazer desde sempre. Encontra a face polida e devolve ao mundo um clarão que parece outra lua nascendo no meio da terra. A pirâmide vira farol de tempo. Os pássaros passam, cortam o ouro pálido em fatias finas, e as sombras, longas, deitam como animais satisfeitos. Um hipopótamo boceja lá no rio. Você quase ouve o Nilo dizer vi, que viu tudo, que aprovou o ritmo. Rory te leva de volta ao retângulo de cordas onde a cruz dormiu à noite. Restam as estacas discretas, algumas ranhuras de pés, uma ponta de corda esquecida de propósito. Ele as recolhe devagar. A linha agora mora lá em cima e aqui dentro. Ele aponta teu peito. Se amanhã alguém te pedir para correr, você mostra a corda. Ele ri. E dá um pão. Meri te alcança com o papiro enrolado. Quer ver? Ela desenrola e você vê, resumida, uma cidade de linhas e símbolos. Fileiras, quadrantes, pães, jarras, estrelas, notas nas margens, um escaravelho sorrindo, um pé caminhando, uma palma aberta, um pássaro. Ali está o que vocês fizeram, escrito, medido, amado. Vou guardar no lugar certo, ela diz, e você acredita que o lugar certo, para ela, é sempre onde o tempo poderá ler sem pressa. À noite, quando vem, não tem cerimônia. Já sabe de tudo. O que fiz sobe, não por obrigação, por hábito de agradecer. Cia, deitado, balança o prumo do pensamento, contando as respirações. Nebamon, em sonho, encosta o esquadro em nuvem e acha graça da exatidão impossível. Neferótep, sem pele de leopardo, dorme com a corda no braço, como criança com brinquedo preferido. Nadi e Satsobek já começam uma corda nova, não por necessidade, por vício bom de continuar. Rory te oferece o mesmo banco de madeira e o mesmo copo de água fresca do primeiro dia. Você se senta e aprende a arte mais difícil de todas, a de parar. Você fecha os olhos e enxerga, do lado de dentro, o que fez do lado de fora. A bacia que refletiu o céu, a corda que cantou, o prumo que esperou, a areia que se transformou, o pão que cresceu, a cerveja que sustentou, o rio que ensinou o ritmo. Vê o pirâmide onde Eletro bebendo o último gole de sol. O sono vem, sem pressa, como veio sempre que você permitiu. E, antes que ele te leve, você pensa nos que virão, nas mãos que tocarão as pedras, nos olhos que perguntarão como foi possível. Você sorrirá, mesmo dormindo, como quem guarda um segredo que não é segredo. Foi possível porque ninguém correu mais que a sombra, porque todo mundo ouviu o céu e a água, porque descansar foi parte da obra. E, enquanto a pirâmide guarda o silêncio que você cavou com canções, o mundo à tua volta se inclina para um descanso igual ao teu, lembrando, em voz baixa, que esta história foi contada para embalar, aqui no Vaga Lembrança.